A gente está na propriedade do senhor Léo Reicher. Isso. No interior de Estrela. Interior de Estrela. É. Então, a gente vai filmar porque esta casa, a propriedade dele já está abandonada há alguns anos. É. E a gente vai mostrar para vocês alguma coisa bonita que tem aqui. Isso tem coisa que a gente bota lá dentro que a gente não usa mais. Esse é o senhor Léo, ó. Vamos passar ali então, senhor Léo. Vamos mostrar algumas coisas bonitas que temos aqui no interior. É uma propriedade que o senhor Léo já morou há 50 anos. Há 50 anos atrás ele já morava aqui. Olha, nós podíamos começar aqui também. Ó, aqui era a área da casa, ó. Dá pra ver bem, ó. Tem uma parte que já tá caída, mas é muito bonito. Nós vamos entrar aqui então, seu Léo. Isso aí. Ó, tem telha sentada aí. A gente vai aí. Aqui ó, a parte do teto já tá desabando, ó. Mas tem bastante ainda. Isso aqui é um... Aqui eram os depósitos. Depósito, isso aqui é um banheiro. Banheiro antigo. E lá onde é que a gente lavava as roupas. Ah, sim, o lavador. Por aqui. Tem uma geladeira que não usa. Por aqui mais. dá para ver o fundo da casa, ó, parte dos fundos, ó. Isso. Muito bonito, ó. Fogão antigo. Uma geladeira antiga também, uma Prosdóximo. Uma parte da casa que já está desabada, ó. Opa, aqui tem um fogão bonito a lenha, bem bacana, bem antigão mesmo. Mas agora para lá a gente consegue passar, será? Só que tem que cortar um pouco para onde é que tu pisa. Acho que não dá. Não, aqui vai dar. Vou passar para lá então. Então vamos lá. Aqui vamos passando, entrando na casa antiga. Ó, essa parte ainda tá melhor da casa. Não, aqui ainda tá, só tem um armário ainda. É um pouco escuro, mas tem... sabe que tá tudo fechado. Bastante, uma cama ali. Aqui tem um roupeiro. Isso aqui é um quarto desocupado. Não? Sim. Isso aqui também é um artigo que não se usa mais. Aqui tem mais uma peça. Outro quarto. Ó, aqui tem 2 roupeiros. Aqui, ó. Várias coisas antigas aqui, mas está bastante escuro aqui, ó. Será que daria para abrir a janela aqui ou não? Aqui o senhor abriu a janela, já dá uma melhoria. Já dá para ver melhor alguma coisa no escuro aqui, ó. Aqui é os fundos da casa. Isso aí. Ó. Opa, tem de tudo aqui, até um pedaço de carroceria de caminhão tem. Então tá, vamos para outra peça então. Isso. Muito bacana. Quantos anos o senhor falou que já morava aqui? Olha, quando eu vim para cá, isso faz 53 anos. E daí olha só, 53 anos esse senhor veio para cá. Olha a área da casa. Ó. Isso então a gente morava aqui. Sim, a moradia muito bacana, ó. Bastante teia de aranha ainda, ó. Coisa bem antiga mesmo, do tipo que tá um pouco abandonada. Olha que legal, ó. Aqui os pássaros gritando, ó. Dá pra ver? Isso tem muitos pássaros. Sim. Aí tem milho ainda que nós sequemos ainda pra... Tá certo, olha só. Olha só o que tem de sujeira. telha de aranha, ó. Aqui tem uma outra coisa curiosa, eu acho que é um bichinho que faz, né? Tá na tela Que bichinho é esse que faz, senhor? É o bichinho da seda que faz isso, não?
Isso É a espécie do bichinho da seda, eu acho. é. Então tá, olha, mas é bacana a casa, só é bom a gente filmar isso. Essa parte aqui ainda estava para morar alguém. É, claro. Aí tem outro quarto. Outro quarto. Ah, com mais algumas peças antigas, né? Tem outro lá. Eu vou abrir aqui. Ah, ele vai abrir a janela, vai facilitar, vamos ver. Olha aí, ó. Tem uma cama quebrada aí que não se usa mais. Aqui tem ainda um crucifixo na parede. Isso aí. Olha aí, ó. Então era isso. Aí, meus amigos, vamos mostrar para o público. Aí vocês não esquecem de dar um ok, que a gente continua procurando coisas desse tipo. Olha essa janela aqui, ó. Olha, até parece uma decoração feita da natureza, ó. As próprias aranhas Isso talvez que fizeram. faz uns 100 anos que aqui morava o sogro. Ah, já morava o sogro desse senhor aqui, né? É, o sogro dele já morava aqui, então pode saber que essa casa é bem antiga. Ó, tinha umas partes ainda de madeira dentro da... dentro do tijolo. Xavier, a gente lá de Santa Cruz, que compra casas antigas. Aí não vamos deixar ela. Também eles querem comprar, mas não querem pagar nada, né? Agora a gente vai filmar no lado, ali na frente. Aqui, ó, aqui tem os pássaros no pátio, ó. Os bichos estão gritando, não sei se vocês conseguem ouvir. E aqui, ó, é a fachada da casa, olha só. Tem risco que a gente plantava. Era um casarão bem antigo mesmo, porque esse senhor falou que o sogro dele já é falecido há muitos anos e eles moraram aqui também por muito tempo. Ó. Casa bem legal. Aqui era o porão, tinha ainda algumas coisas antigas. Aqui, ó, até algumas ferramentas de trabalhar na lavoura. Muita coisa legal. Uma bicicleta. Então era isso, pessoal. Espero que vocês gostaram da casa antiga. Tranquilamente, que é bem mais velha do que eu. Então, meus amigos, se vocês gostaram e querem continuar vendo coisas antigas bonitas, por favor, dá o ok lá, que vai me ajudar a continuar o trabalho. Obrigado por enquanto, tudo de bom para vocês.